Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Então, graças a Deus, comigo e com a minha família também está tudo bem, graças a Deus. E bora lá para mais um vídeo aqui no meu canal e que Deus abençoe a todos nós, hoje, amanhã e para todos sempre. É o que eu peço para todos nós, tá bom? Então, que assim seja. E eu quero já convidá-los a desde já. A todos para esse vídeo, eu quero convidá-los, aqueles que não são inscritos, a se inscrever no canal, deixar lá seus comentários para nós, deixar o seu joinha, compartilhar nossos vídeos com amigos, com parentes, nas comunidades de vocês. Enfim, fazer o nosso canal crescer, ajudar a gente a prosseguir com o canal, né? Então, muito bem. E não se esqueçam também de acionar aquele famoso sininho, que é quando a gente compartilhar os vídeos para vocês receberem e participar do nosso vídeo, ok? E também eu quero convidá-los a todos vocês que ainda não são membros do meu canal, se tornar membro desse canal, para fortalecer o nosso canal aqui na plataforma. Ser membro do canal da gente é uma forma de vocês ajudar nós a crescer e a levar conteúdos cada vez melhor para vocês, tá bom? Um incentivo bem bacana para nós, tá? Desde já, muito obrigada, tá bom? E hoje, como sempre, né? Sexta-feira, vou divulgar mais uns amigos. Como eu falei, eu vou divulgar um pouco por vez, tá bom? Vou divulgar uns amigos novos que eu estou me inscrevendo, que a gente está fazendo parceria, porque aqui nessa plataforma a melhor forma da gente crescer é fazer parceria com os amigos, certo? Então, o conselho que eu dou, as dicas que eu dou para vocês é: pegue o celular, pesquise amigos, se inscreva no canal e fiquem aguardando a contribuição deles que. De 10 amigos que você fizer isso, pelo menos uns 5 eles vão retornar para vocês, ok, meus amigos? Então, muito bem. Eu quero dizer uma coisa muito importante para vocês. Nunca se esqueçam, dar as mãos para Deus em primeiro lugar e depois uns aos outros, certo? Tem pessoas que comentam no meu canal agradecendo, né, pela divulgação, mesmo sendo ele que está sendo divulgado, mas agradece pelo apoio, porque a pessoa que eu estou divulgando normalmente é amigo dessa pessoa que está me agradecendo. E como eu sempre falo, uma forma bem bacana, uma maneira incrível da gente retribuir o carinho de vocês que nos seguem, dos nossos amigos, é fazer uma divulgação, é falar do canal, é incentivar os nossos amigos que nos seguem a seguir também os nossos amigos. Não tem a corrente do bem, né? O povo não vive falando em corrente do bem? Então, nós podemos criar nossa corrente do bem aqui na plataforma, certo? Eu tenho 1.000 e poucos amigos, tá na casa dos 2.000 já. Então, são muitos amigos, a gente pode criar uma grande corrente do bem. Se a gente analisar, nós também podemos ter, né, nossa corrente do bem, tá bom? E eu tô contribuindo da maneira, da forma que é divulgando os amigos, certo? Eu vou começar falando o meu primeiro nome divulgado de hoje, tá? E como sempre a gente faz, eu e meu filho Felipe, a gente costuma legendar o nome para poder ficar mais fácil, para não ter erro na hora de pesquisar, certo, meus amigos? Gente, está muito calor aqui hoje, estou suando, o óculos está embaçando, mas eu preciso dele para me poder ler os nomes aqui, certo? Eu tenho aqui o celular, se caso eu não entender, porque eu peço ajuda do meu filho, já viu, né? Aí a gente pesquisa e pega direitinho. Eu vou começar pelo primeiro nome, pelo meu primeiro divulgado. É Cleise pelo mundo. Cleise pelo mundo, né? É o meu primeiro divulgado, aliás, divulgada, né, hoje, Cleise pelo mundo. E vamos para o segundo.
Ezequiel, variedades MG. G de gato, né? E um ponto. Não sei se para pesquisar vai ser preciso colocar isso daí, mas a gente vai legendar e a gente vai cuidar disso tudo, né? Deixa eu mudar a folhinha aqui. Vamos lá para mais um nome. Atirador fantasma. Ponto 22 também. Não sei se é necessidade de poder de colocar esse ponto 22, mas a gente faz a legenda direitinho, fica bem bacana para vocês poderem divulgar. Tem amigos que está me agradecendo, que está falando, que está tendo o seu canal visto através da minha divulgação. Então, para mim, isso é muito gratificante e eu fico grata com isso. A Deus em primeiro lugar, depois a vocês. Vão lá visitar os amigos para que eles cresçam junto com a gente, tá bom? Bora lá para mais um. É drone bater. É um nome meio, né? Mas como a gente sempre faz a legenda, então dá para pesquisar direitinho. É drone batem, tá bom? Vamos lá para o próximo. O vovô chegou. Eu achei interessante esse nome. O vovô chegou, ele está com poucos inscritos, mas ele está com vídeos atuais. Então, ele está com o canal ativo. Porque quando eu vejo uma pessoa com poucos inscritos, eu vou, como eu faço a visita no trabalho, aí se tá recente, né, eu divulgo. Agora, se tiver já acima de 3, 4, 5 meses sem nenhuma postagem, aí eu não vou divulgar, né? Porque às vezes a pessoa desistiu do canal e a gente tem que ser inteligente para a gente dar a vez para quem tá na ativa, né? E ele está na ativa, tá? Vou lá visitar o vovô. O vovô chegou, é o nome do canal, tá bom? É, tem uma outra amiga também que eu estou visitando o trabalho dela, estou gostando muito. É a Sebastiana Aparecida. Vão lá visitar essa amiga. São todos amigos novos que eu estou visitando. Eu decidi que eu vou começar a visitar bastante os amigos que estão precisando de views, né, de apoio. E eu aconselho a vocês também, porque se a gente faz isso com as pessoas, Deus faz melhor com a gente, sabe? Vocês sabem disso, né? E temos mais um nome aqui. É Vani Unter. Vani Unter é um nome também que tem o H na frente, então é por isso que eu opto por, como se diz, legendar esses nomes para a pessoa não falar, ah, eu pesquisei e não deu certo. Mas insista que dá certo. Vocês sabem que a pessoa que não é muito pesquisado, ela facilmente, ela não aparece facilmente no, como que se diz, na pesquisa, naquela lupinha lá que a gente pesquisa, né? Eu falo isso porque eu tenho uma lista de amigos naquela lupinha, porque quando meus amigos têm um trabalho muito longo, eu deixo lá na pesquisa. Aí quando eu vou cuidar da minha casa, fazer o meu serviço, logo cedo já começo a rodar o trabalho deles, que eu ponho lá e deixo rodando. Como eu já falei para vocês, a gente que trabalha com o canal, que a gente tem que criar conteúdos para o canal também, a gente não tem muito tempo para ficar assistindo 4, 5, 10 trabalhos de amigos com mais de 20, 30 minutos. Então, a gente, para apoiá-los e para a gente contribuir o carinho deles com a gente tem que fazer isso, colocar o trabalho e ficar cuidando dos seus afazeres e ficar lá. Quando é um trabalho interessante, a gente fica um olho no trabalho, um olho no vídeo. Um olho no trabalho, um olho no vídeo. Vocês já ouviram aquele ditado, olho do peixe, olho do gato? Então, temos que fazer assim. E é assim que eu faço. E eu aconselho as pessoas fazerem comigo. Eu acho que quem está começando um canal, ele tem interesse em assistir o vídeo, principalmente quando lá no título está escrito uma forma de crescer, de aprender como faz isso, como faz aquilo, o que que significa isso, aquilo. Aí a pessoa tem que prestar atenção, porque a pessoa está aprendendo. Mas tipo nós que já estamos com o canal criado, que já estamos com o canal ativo, já tem mais de um ano que já está crescendo, a gente pode fazer isso. A gente não precisa ficar ali meia hora, 50 minutos assistindo o trabalho do amigo. A gente pode colocar o trabalho do amigo para rodar,
se concentra no trabalho que está fazendo, porque a gente tem muito o que fazer, eu tenho muito o que fazer. E sei que vocês também têm. E a gente coloca e deixa ali. Depois a gente vai lá, dá uma olhadinha para a gente saber do que está falando e comenta. Nunca deixar de comentar. Gente, os comentários nos vídeos, eles têm uma função muito importante que é trazer o amigo visitado até você. Porque se você não comentar, a pessoa não vai saber que você assistiu. Joinha não tem dono. Joinha não tem nome. Visualizações não tem nome. Entendeu? Eu acho que se vocês for pesquisar lá no painel do YouTube Studio, você vai até ver número de telefone lá de quem comenta. Ou digitar. Enfim, tem uma parte que meu filho entra lá que dá para ver até o telefone de onde foi comentado, aonde foi assistido, quanto tempo assistiu. Vocês sabiam que dá para ver isso tudo lá no painel do YouTube? Você entra lá, eu não sei fazer isso. Como eu sempre digo, eu não tenho vergonha de falar, eu sou meio burra nessa área. Mas o meu filho, ele sabe o tempo assistido, os quantos dígitos, se foi um telefone físico ou foi, enfim, um monte de coisa vocês vão descobrir lá nesse lugar. Lá no painel do YouTube Studio. Vão lá que vocês vão saber. Mas eu aconselho vocês comentar nos vídeos. Comentar, sendo apoio, sendo parente, pediu pro filho, se inscreve lá, assiste o vídeo de um amigo lá para ajudar ele e ajudar a mãe também, que ele me ajuda, ela me ajuda. Nunca esqueça de deixar comentário, porque uma coisa eu garanto para vocês, os comentários é o convite para eles virem no nosso trabalho, porque vão saber que a gente foi lá, né? E sem o comentário vai saber como é, como eu falei, no momento não tem como saber, porque joinha não tem nome, visualizações não tem nome. A função dos comentários em nossos vídeos, no meu ponto de vista, é a atração de vocês para nós. É aquele tipo, eu comentei no seu vídeo, você vai saber, você vai mimir. E todos que comentam nos meus vídeos, a maioria eu visito. Certo? Então, muito bem. Eu fiz essa pequena divulgação hoje outra vez. Tô apoiando meus amigos dessa maneira. Eu tô pegando os amigos, tô criando um novo grupinho para rodar a playlist dos amigos para fortalecer com as horas. E eu aconselho a vocês fazer o mesmo, porque tem os amigos que falam que as horas está despencando muito, que tá até com vontade de desistir. Mas não vale a pena fazer isso. Eu tive muito, muito, muito desgosto, falar a verdade, com quedas de horas. Tive muito mesmo. Nossa, às vezes eu fazia uma live de 8 horas, aí no dia seguinte tinha aumentado lá 40, 50 horas que amigos rodava a playlist que meu filho cria no canal. Mas 3 dias depois eu ia lá olhar, misericórdia, eu tinha perdido todas essas horas e mais um pouco. Foi difícil, gente, mas não foi impossível, porque eu consegui, vocês também vão conseguir. Então vocês não queiram, não desistam, porque a desistência é uma forma da gente se sentir derrotada. E eu não aceito a derrota e vocês também não devem aceitar. Tá bom? Um beijo no coração de vocês. Até mais, se cuidem e fiquem todos com Deus, tá? E muito obrigado desde já por assistir os meus vídeos, tá bom? Beijo. Mais uma vez para vocês, ok?